Rapaziada, aqui quem fala é Renan Leite, mais uma vez para mais um vídeo aqui no canal News Bank. E hoje o assunto é mude a sua forma de pensar. Simples assim, se a gente não melhorar a forma que a gente pensa as coisas, não pensar para frente, não mudar a nossa forma de pensar e que essa forma muito negativa que muita gente tem de comparação, que joga a gente para baixo, não. Vamos pensar para cima, vamos mudar essa forma de pensar, que as coisas pouco a pouco vão melhorando e a gente vai conversar mais para frente aqui no vídeo. Mas antes, tomar um cafezinho, né? Porque senão a gente não aguenta, galera. Mas eu tenho algumas informações rápidas aqui. Curtam esse vídeo, se inscrevam no canal para receber todos os vídeos aqui da NewsBank, todo o conteúdo novo e que a gente está postando aqui para vocês, galera. Então, só curtir aí, vocês vão ver que o vídeo vai estar bem legal e vai trazer muita coisa legal aí para vocês, galera. E para a gente, antes da gente continuar, todos os nossos vídeos aqui estão em formato de áudio, em podcast, New Old Man Cast, em todas as plataformas de podcast e www.newoldman.com.br. Se vocês querem adquirir produtos aí para homens, barba, cabelo, tudo mais, esse é o nosso site, a gente tem os melhores produtos aí para cuidados masculinos. Galera, vou chamar a vinheta rapidinho aqui para a gente começar o nosso vídeo de hoje. Fala galera, esse vídeo aqui é bem rápido, é um vídeo bem preciso e prático pra gente, galera, e que é mude a sua forma de pensar, galera, pra gente começar a conquistar as coisas da nossa vida, pra gente começar a evoluir e pra você aguentar caso você esteja num momento ruim, um momento que você está se sentindo mal, aquele momento que a gente acha que nada dá certo, que a gente é um imprestável, a palavra é forte, mas às vezes acontece muito, aquele momento que a gente está para baixo, todo mundo tem esse problema, todo mundo sofre com isso alguma vez na vida, mas a diferença é como você vai tratar como você está nesse momento. Ou você joga para cima e fala, eu vou trabalhar o dobro, eu vou batalhar o dobro, eu vou buscar todas as informações possíveis para resolver aqui esse problema, eu vou fazer o que ninguém está disposto a fazer para alcançar o meu objetivo. Essa é a forma que você tem que pensar quando você está mal. Mas tem gente que quando as coisas não estão bem, tudo está dando errado, parece que a vida não vai para frente, os seus projetos não vão para frente, você está mal, você não tem felicidade, não tem aquela alegria de fazer as coisas, você fica para baixo, galera. E isso vai, você vai alimentando, falando, nossa, eu sou incapaz, eu sou imprestável. Aí você abre o seu querido Instagram, as pessoas estão lá lindas, maravilhosas, curtindo lugares absurdos, tendo uma vida absurda, e você está lá se maltratando, achando que é outra pessoa, que é só a sua vida que não vai para frente e que as coisas vão para frente. Mas primeiramente a gente tem que lembrar que o Instagram é a nossa vida editada, é a edição dos melhores momentos. Às vezes a pessoa está super mal lá, mas está postando as melhores coisas. E a pessoa pode estar bem também, né? Tem muita gente que está bem. Mas se você está mal, não se compare com as outras pessoas. Jogue para cima, trabalhe o dobro, estude mais, galera. Que se a gente ir mudando esses pensamentos e falar, eu sou capaz, eu vou batalhar, eu vou fazer de tudo aqui para conquistar, que por mais que seja duro, seja árduo, demore, mas eu vou estar lá firme no propósito e você vai aprender a aproveitar cada melhoria, cada coisa que parece ser minúscula para os outros, para você vai ser gratificante, porque você sabe que cada grãozinho ali, aos poucos vai encher aí o seu balde, cada gota de água vai encher o seu copo e você está cada vez mais perto dos seus objetivos, galera. Então, vamos mudar a forma de pensar, vamos jogar para cima, galera. Deixa aqui nos comentários coisas que vocês fazem para melhorar, para se sentir bem, galera. Aquela coisa que te faz você sair daquele momento que você não está bem, você aquelas chaves que você muda na sua cabeça que faz você ir para cima, galera. Coloca todas aí, comente mesmo, converse, coloque outros assuntos de vídeo que vocês querem aqui no canal New Old Man, galera, e vamos para cima, vamos fazer acontecer, vamos parar de ficar mal e vamos ver o que a gente pode fazer para melhorar e não ficar lá embaixo e sim sempre batalhar, porque a vida para a gente conquistar as coisas é repetição, repetição, trabalho duro, estudo e conhecimento, galera. Não é fácil para ninguém, mas você é o comandante aí da sua vida, você que tem o poder de mudar a sua vida. Os outros, você pode culpar os outros, pode culpar quem for, reclamar disso, daquilo, da vida que não te ajuda, mas você pode mudar a sua vida, é só você querer, galera. Então é isso, só pra gente fechar, vou pedir mais uma vez, caso você ainda não tenha feito, curta esse vídeo, se inscreva no canal, ative todas as notificações, todos os nossos vídeos estão lá em podcast e mais uma vez, para fechar, o nosso site www.newoldman.com.br para vocês adquirirem os melhores produtos aí para cuidados masculinos. Pode procurar lá, se você é mulher, compre lá um presente para o seu maridão, para o seu namorado, para o seu irmão, para o seu amigo e para quem mais for, tá certo, galera? Tamo junto e até o próximo vídeo.